escaneando o ID da Bridges. Verificando o ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Thank you.
mais um pouco agora.
Oh!
Ideia Fragile Express verificada. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Entregando carga. Ótimo, você conseguiu. Você fez um trabalho foda, sem foder o trabalho. Entendeu? E sempre que eu falo de você pro meu parceiro, ele fica todo animado e começa a dizer o quanto ele quer te conhecer. Ele tá bem interessado na rede Kiral. Tá topando a coisa toda e tal. Mas eu ainda tô tentando processar isso. O que eu quero dizer é que eu aceito experimentar, mas sem nenhum compromisso a mais, se for uma opção. Se for, então, se importa de fazer as honras? Sam Bridges. É, bem-vindo à nossa casa na Cachoeira. Bem-vindo. Bom, valeu por vir até aqui. Eu sempre quis te conhecer. Eu sei o que você está pensando. É uma lontra na minha cabeça ou eu só estou feliz em ver você? Bom, os dois. Na verdade, a lontra é parente dos furões. Na minha família também tem furões. Mas chega de falar do meu irmão. Rapaz, você é difícil. Oh, sabia que as lontras conseguem sobreviver sem terra? Pois é, elas comem, dormem e até dão à luz na água. A única coisa que não fazem na água é se afogar. É, entendeu? Porque elas são ótimas nadadoras. É, tá bom. Caramba. Você ri tanto quanto esse cara. Aliás, fica com isso. Vai ser bem útil pra você. Ah, nem esquenta. Eu tenho uma gaveta lontrada desses. Qual é? É? Lontrada? Essa foi boa, caramba. Poxa, você foi a única plateia que eu tive em tipo 12 anos. Esse capuz foi feito pela minha grande e linda parceira de cosplay. Ela é fantástica. Ele tem costura tripla. E seda. Ela é incrível. Usa ele e você também vai poder andar nas corredeiras sem medo. A menos que tenha medo de ficar um gatinho. Miau. Sacou? Sério. Nadinha. Quer saber? Beleza. Vai lá. Vai, tá bom? É, faz amizade com o rio. Quanta diversão. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o...